Acho que ficou fixe. Pelo menos está a captar bem.
E viram aquilo, os pássaros a passar. Fixe. Olha outro. E é longe. E é com caraças, onde isto tem o zoom aí? Oi, estava ali outro. Oi? Vem aquela placa ali, conseguem vê-la? Está a quilómetros daqui. Quilómetros. Estão a ver aquele avião ali?
Falta um bocadinho. Ali é aquele fundo ali. Tá muito nervoso nesse dia. Não dá pra ver grande coisa.
Sim, senhor. Quem precisa é técnica para saber trabalhar com isto. Técnica. Mas consigo captar aquele sinal ali. É boa. Tem coisas que tenho que ajustar, é que tenho que ver se as ajusto. Porque isto aqui coisas que não estão a bater certo. Porque para eu chegar à câmara não, à curva por exemplo, é complicado. Vende um. E vem ele. É um belo dia para fazer isto. Não chove, nem nada. Está porreiro. Algum trânsito e tal. Acho que vem ali outro. Ou não? Nope.
pouco trânsito hoje. Eu vendi um. Eu iria, mas foda-se, até pouco combustível.
3 minutos e... Yeah. Já gravar bem, porque isto não é nada fácil vir para aqui. Nada fácil. Que frete. Vais para aqui vir. Para...
mudar a câmera. Senão ela tombava. Mas pronto, se tripé é bom, pá. Eu tenho que me habituar com ele. Habituar-me a ele. Ele é bom. Jesus, ainda estou habituado. Conduzir e segurar o raio da câmara não é para qualquer um. Graças. Não é fácil não. Não é nada fácil, cara. Aqui é a autoestrada. Aqui por cima dela. É muito fácil. Assim, devagarinho. E a Kita, a minha Eugénia, que é a mãe dela. Estou a tomar de fé aqui ao lado direito. Pode ser que consiga ver quem é. Madalena. Acho que tenho que parar a câmera. Depois a chegar a casa. Dá para mais.